Às vezes tem essa ideia de que nós não somos. O mundo não é feito de coisas, nem de sentidos, nem de sentimentos, mas o mundo é feito de palavras. São as palavras que nos constroem, que nós somos palavras. Eres um niño, eres um adolescente, eres um adulto, te acercas a um practicante e estás tanto tempo oyendo ao practicante exercer de tutor, exercer de vocal, exercer de maestro, sin ser maestro, sin tener el título, que comienzas a imitar y a repetir maestros. Ese camino largo y sinuoso de aprendizaje por repetición de moldes, no nos engañemos, es un método de enseñanza. Es hacer con que las personas sintan que la cultura es una cosa diaria, no es una cosa de una sala, no es una cosa que acontece. De tal manera que en el siglo XXI llegamos creyendo todos y aceptando que los improvisadores del siglo XIX, del siglo XVIII, del siglo XX, todos nacieron improvisadores y aprendieron por generación espontánea. Pero no creo que haya pocas palabras y que digan poco. Creo que hay muchas palabras y que dicen mucho. Y que además, por eso estamos aquí enamoradas de las palabras, ¿no? Y que además van creciendo, hay neologismos, hay nuevos usos de viejas palabras. Era contrapor estas dos visiones de este material. De um ponto de vista de quem os estuda, de quem os aprecia, de quem tem um olhar muito, muito específico sobre ele, e o olhar de quem os utiliza como objeto de criação artística, de produção artística no mundo contemporâneo. E aí eu fiz um lançamento num lugar muito esdrúxulo. Há muito que é criar as coisas, há muito privilégio que é fazer aulas, tal como o privilégio que é aceder à educação, ler, pensar, outra coisa em qual esperando, somos todos adultos, crianças, viver uma história, uma narrativa, ter uma experiência, portanto, essa ideia de democratização do teatro, do espaço. Começa a ser descarado, as mesas não andam, não é? Ou temos a asa da chave, é? Eles dizem, nós não temos uma chave no ar. Eles precisam de encontrar um momento para elas se
gente para partilhar isso. Hoje, abrir com o quê? Abrir com o tema que nos tem acompanhado ao longo dos dias, esta noite.